Muito bem, rapaziada, o negócio é o seguinte: estamos aqui nessa rua obscura, pra quê? Obscura? É obscura, escura, sei lá, é escura pra caramba. A Japa, como todo mundo sabe, assumiu um relacionamento com o João Vicente, esqueci o nome do filho da mãe de novo. João Vinícius de Carvalho. É Vicente. Que c... velho, que b... ex da Cléo Pires. Vocês eram mais legais. Cléo, Cléo! Ela está muito brava. Ela não quer falar, deixa ela passar. Obrigada. Deixa ela passar. Legal. Deixa ela passar. A gente descobriu que a Japa bolou de fazer um jantar romântico. Já que estamos na semana dos namorados. Perfeitamente. E o que que nós vamos fazer? Nós vamos introduzir o nosso querido João à família Pânico. Porque é, o cara não pode chegar a namorar não é assim, a nossa musa Sato e... chega já, já se dando bem. Não é assim? Nós temos aqui umas pessoas que nós mandaremos para o apartamento da Sabrina. Nós pegamos o Rony, que é assessor da Sabrina. A gente vai ficar ligando para ele daqui. Certo. E ele vai autorizar a entrada das pessoas para atrapalhar o jantar romântico da Sabrina. Qual que é o final disso tudo, Boleta? O grande final disso vai chegar no apartamento ele, Sábio Farias. Que beleza. Sábio Faria é o personagem que o Eduardo faz, que é o último ex-namorado da Sabrina. O que que você vai fazer lá em cima, Sábio? Vou dar uma ensinada pra ele, como pode ficar com a Sassá, pra ele não terminar. O que, por ser o último ex-namorado, pode deixar o cara um pouco nervoso. Como eu estou também, pode sobrar um soco aí na cara de alguém aí, né? Será que o cara vai pegar uma pilha? Então daqui a pouco você vai saber se o novo namorado de Sabrina Sato vai pegar mal com o Pânico ou não. Rony, Bola, tudo bem, irmão? Como é que tá a coisa? Estão jantando já? A gente já pode mandar os primeiros convidados aí ou não, meu velho? Pode mandar. Ela tá com a salada com ele, mas pro outro prato já. Autoriza a entrada, irmão. Um abraço. Beleza, muito tchau. Tchau, velho. Quem são os primeiros convidados? Por favor, venha até aqui. Ai, sim. Ela vai chutar ele, viu? Como a Sabrina é corintiana, a gente resolveu mandar os nossos representantes lógico. Que vão chegar lá. Você falou que vai dar meio um apavoro no cara. Eu nunca vi ele na figurinha, nada, né, meu? Aí já quer pegar a japonesa nossa? É assim não que vai funcionar, né, não? O que que acontece? Nós não temos câmeras instaladas na casa e não podemos subir. Porque elas não estão sabendo de nada. O alfinete, você vai com essa pequena câmera e você... Oh, deixa eu bater na sua costa. Você vai gravando, é a única câmera que a gente vai ter no começo lá. E aí, pra conseguir captar o áudio da Sabrina ali, Boleta, você vai levar esse vaso de presente. E dentro do vaso vai ter uma câmera ligada. E esse áudio vai captar boa parte, com perfeição, do que a Sabrina, o João Vicente, do que o pessoal lá vai estar falando. Vai lá e causa lá. Demorou, valeu. Vai embora, Finete. Finete Pinguim. Agora é nós, hein, Pinguim. Agora é nós, moleque. Ó, já tá liberado. O Rony já deixou no esquema, já. Toca a campainha aí. Chegamos! Festa na casa da japonesa! Dá um abraço! Ah, meu Deus! Beijo da namorada! João, meu namorado. João, que nome feio do caramba, Sabrina. Qual que é a sua atenção com a parceira aí? viu, sua namorada. O que estão filmando? Estão gravando, né? João, eles estão gravando fã. Não, estão fazendo... Tá não. Fazendo um documentário aqui. É, documentário. Documentário, a vida ao lado de Sabrina Sato. Isso. O que tem pra nós comer aí, ó? Vem com nós aqui. Ô, falaram que tinha festa aqui na casa da Japa, mano. Vem atender a nós bem. Eu trouxe até umas flores pra você de presente aí, Sabrina. Nossa, que flores estão assim? Já que seu namorado não te dá nada, ó. É, a nós dá, eu e o Alfinete. Meu namorado me dá muito amor. Onde você vai, meu amor? Ih, já tá correndo. Já tá subindo as escadas, ó, fugiu. Onde você vai, mano? Ô, João, chega aí, mano. Você tem que aprovar essa relação aí, Pinguim. Mas é o seguinte, que a torcida corintiana queria saber se você torce pro Corinthians. Sou da Carioca, cara. Não. Ele não perguntou de qual estado você é. Eu torço pro Santos. Hã? Santos. Por quê? Você é paga p*** do Pelé ou do... Quero saber o que teve de jantar aí, ó. Vocês nem esperaram a gente pra comer, mano. Agora vai falar uma coisa. Desliga a câmera, vai. Vamos jantar aí. Calma, a gente vai jantar. Desliga a câmera. Não, não vai jantar que a câmera é ligada. Deixa eu comer aqui e mostrar pra Sabrina. Na casa da Sabrina, o namorado dela aí, ó. Futuro esposo, torcida corintiana. Tá bom.
pinguim. Tá gostoso. Quer sal? Quer sal? Não, obrigado, Sabrina. Só? Não, cerveja. Já faz um bom tempo que mandamos o Alfinete e o Pinguim. Já subiram faz um tempinho, já, exatamente. Então já é a hora de mandar a nossa segunda dupla. Perfeitamente. Confuso, sobrinho, por favor, e palhaço, alegria. Que beleza, Confuso, tudo bem, irmão? Boa noite, boa noite, boa noite pra todos. Boa noite pra todos. O que você preparou pra esse jantar romântico da Sabrina, Confuso? Eu preparei um jantar romântico aí, que eu deixei um presente aqui pra ela, que era do especial Mês dos Namorados. Perfeito, e o palhaço alegria vai com você, é isso? Vai comigo. É, na realidade, o palhaço alegria nada mais é que uma pessoa que a gente tá mandando pra ter mais uma câmera lá em cima. Perfeito. E lembre-se de ficar fazendo perguntas pro novo namorado dela. Enche o saco dele. Se você quiser saber, você pode perguntar. Tudo bem, falei isso perfeitamente bem. Então, boa noite pra todos e pra todo o pessoal que tô assistindo o Pânico ao Vivo. Melhor subir logo, que ele vai ficar até 5 da manhã. Vai lá. Puxa, tem até vergonha de entrar na casa dos outros. A padaria já fechou, né? Pena que eu não comi nada. Ah, não queria comer nada mesmo. Vamos avisar o Rony que é nosso cúmplice, tá subindo agora o Confuso. Rony, a segunda dupla tá subindo, autoriza aí o Confuso e o Palhaço Alegria, tá? Tá, beleza, eu tô autorizando aqui. Eles ficaram bravos? Beleza. Senta aqui. Não quero sentar, quero comer em pé que eu vou crescer mais rápido. Comendo do lado do namorado da Sabrina, tá? Qual que é o nome dele, Pinguim? Eu não sei o nome dele, não quero saber. Olha a carinha dele, ó. Mas ela tá tão gostosa. Ah, não, vai chegar mais gente, foi insuportável. Olha lá quem chegou, Alfinete. É, Confuso! Advogado do diabo. Boa noite, amiga. Boa noite, Confuso. Só falta mulher barbada. Sem cheirar muito a Sabrina, hein? Deixa eu apresentar o João. Um beijo primeiro, um abraço. Que é isso? Não precisava, assim. Quem é ele? É seu namorado. Eu ouvi dizer que você ficou bravo. Bravo por quê? Você que era namorado dela. Eu ouvi dizer um papo desse aí. Somos como amigos. E uma coisa pra você, viu, Sabrina? Obrigada. Mata bicho. Mata, que é isso, mata bicho? Pai? Jogo matar bicho. Quem você tá rindo? Gostou da surpresa, João, que a gente fez pra vocês? Adorei. Quando eu comecei a namorar ela, eu fiz ela prometer que ela nunca ia fazer isso comigo. Você gosta dela? Não, não. Ele namora com ela e odeia ela. Alô? Ô, bonitão? Fala. O bicho tá pegando em cima? Como é que tá aí? Tá legal. Então nós vamos fazer o seguinte. Aguenta aí que nós vamos mandar subir mais gente, tá bom? Vai vir mais gente. Vamos mandar o Rony já. Avisa o Rony pra liberar pra entrada do pessoal. Quem que vocês vão mandar agora? Não te interessa, você vai saber a hora que chegar aí. Kiko do Caio. O que você tá fazendo aqui? Eu quero saber o que vocês me convidam pra essa. Eu quero saber por que você aceita. O Kiko tá aqui porque a Sabrina escutava muito o KLB, ela achava muito os ex-namorados. Os ex-namorados, é lógico. E o que ele vai fazer lá em cima? Ele vai subir e vai deixar o ambiente mais romântico. Você vai ficar meio cantando perto do cara. Só isso? A Japa é tua fã, irmão. Minha amiga. Amiga e fã. Vou ter que sacanear? Mas beleza, vocês me chamaram pra sacanear, tamo aí. Qual que eram os planos pra hoje? O que vocês iam fazer? Um filho. O cara quer fazer filho na Sabrina aí, Pinguim. Não. Tem muito dinheiro? É milionário. Leva um Confuso de filho pra vocês. Pô, acho que eles querem que a gente vá embora, viu? Só uma impressão que eu tô tendo. Não, mas nós não vamos embora. Ô, João, você quer que a gente vá embora? Quero. Confuso, por favor, você se retira aí, viu? A Sabrina que decide, você quer ficar... Não, quem decide é nós. Não, que é isso não, irmão. Eu vou abraçar a Sabrina, vou... Vocês são meio parecidos mesmo. Na verdade, nós somos separados. KLG. Ô, Rony, como é que tá o João aí, velho? O João não... Segura a onda aí, irmão. Segura a onda que autoriza que nós vamos mandar outra pessoa subir aí já, tá? Ó quem vai subir agora. Felipe, o inconveniente alcoolizado. Ele que participou do reality da Sabrina e tá completamente embriagado e vai participar desse jantar romântico com Sabrina Sato. Não combinamos com você de beber. Você falou que você bebeu, porque você não vai conseguir ver a Sabrina com outro cara. Foi, não vou conseguir. Então acho que você tem que deixar isso muito claro lá pra ele. Vou falar pra ele que eu fiquei 5 meses pra tentar conquistar ele em 2 dias e conquistou. Tá autorizado, manda bala. Posso ir? Vai lá e causa lá, irmão. Olha lá, tá chegando mais um. Quase pegou. Quase. Quase. Você é monjinho muito. Vamos pagar de 2 mil. O cara tá te tirando aí, ó. Você é grande, mas é duro. O tiro tá 15 segundos. Tá esquentando o clima. João, esses são os amigos da Sabrina, João. Vai, gente, agora é sério. Vai, parou, vai. Ele tá ficando muito bravo. Ele tá comprando uma filha absurda. O gordinho tá ficando, tá tirando o sonho da galinha, mas goela dele, tá? Ele tá batendo gordinho.
Não, vai bater. Tá sentindo, né? O cara tá bravo, velho. Daqui a pouco é o grande momento dessa matéria. Faz! Faz, Sabrina! Beleza, então daqui a pouco vamos ver se ele vai ficar bravo, tá? Ô, vamos cantar a música aí, você. Sem você eu vou ficar tão sozinho. Alô? O bicho tá pegando aí? Tá, vem logo, meu, vem, pode vir. Como é que o João tá? Ah, ele tá ficando meio irritado, meu gordinho tá pilhando ele pra cacete. Esse sonho, quem enfia sonho na boca dele, o pinguim cantando aqui na orelha dele. Acabou com o jantar dos caras. Avisa o Rony que nós estamos subindo. Então vem logo que eu tô achando que ele vai dar uma vazada daqui, que não tá aguentando mais. Fechado, tamo subindo, irmão, um abraço. É nóis. Na felicidade dele, tá bom, já vai? O porteiro não deve estar entendendo nada. O João não deve estar acreditando o que está acontecendo. Quando ele namorava a Cléo Pires, isso não devia acontecer. Nunca. Cléo Pires deve ser chata pra caralho. O cara pensou, vou jantar, depois eu vou dar um pega gostoso. Olha o que nós fizemos. Xixi. Deixa eu abrir a porta. Abre lá, pinguim. Abre lá, pinguim. Como é que é? É 30 voltas aqui? É. Dá licença. Deixa eu abrir. É porque você... Segurando. Dá licença aqui. Vai lá com sua mulher, vai lá com sua esposa. Certo? Dá um beijo cá. Ele tá rindo de desespero. Dá um beijo cá. Já usei esse perfume, hein? Busca pelo perfume, a genética, o cheiro do tabaco, é isso? Que saudades dessa casa. Nossa, eu tô passando mal. Essa risada insuportável do gordo, né? Só quero que tire ele. Só isso. Esta cadeira. Fizemos muito amor nessa cadeira. Lembra? Não. Ah, não, agora é sério, parou. Acho que agora ele pegou mal. Sabe, o que você veio fazer aqui? Eu vim ensinar João, Jajão, como se relacionar com Sabrina, qual é a pegada. Como se relacionar com Kika, dona Kika Sato Real. Pega forte, isso, pega forte. Ele pega forte, Sassá? Ele pega forte tipo assim, é? Ele faz amor contigo? Tem duas sessões, Jajão? Tem. Ah, dá cá um abraço, rapaz. Você sentiu o seu cheiro? É um cheiro bom. Cheiro de homem. É um cheiro de homem forte, né? Parecido com o Kiko do KLB. Sabrina, o que é que você viu nesse rapaz? Tá chateada? Tá macambúzia? Hã? Tá enfadonha, Sassá? Não, é sério, gente. Vai, parou. Você toma banhinho com ela? Não. Ela faz cocôzinho de porta aberta? Ah, vai... Saudade. Ah, vai tomar no seu... Saudade. Cocôzinho de porta aberta. Pô, Sabrina para. Gosta de fazer amor naquela poltrona. Pressão. Pegar no colote. Não no tem colote, irmão. Tem, manda palestra. Carinho no biguinho, hã? Saudade do seu buraquinho no piercing do umbigo antigo. Sabina gosta de praia. É. Peitos de fora na praia. Andar a cavalo tipo Elba Ramalho. Vou ser processado? Eu acho que ele tá bravo, então na hora não, de... Ele quer um vinho, só que não deixa. Nós fazíamos amor com vinho. Decantávamos um ao outro nossos corpos. Sim, sim. Possuía banheiro ainda? Eu, Sabrina e seus brinquedinhos sexuais. Pega ali uma taça. Chateado, cara. Não, tô bem. Chateado com a minha presença. Não, com a sua presença não. Ele é chato. Ele é muito chato. João! Vai. O que você acha do futuro? Pedir em casamento? Fazer uma tatu no pulso? Acho que sim. João, Sabrina, quando bebe, fica uma loucura. Desce uma pomba gira. Ave Maria. Gente, para de falar essas coisas. Eu só quero perguntar uma coisa antes. Ela sabia? Não. Sabia sim. Eu não sabia. Eu não sabia. João, bem-vindo à família Pânico. Opa. Você achou que você ia namorar a Japa e ia sair ileso? Achei. Prepare-se, irmão. Que agora é a hora do show das poderosas. Muitas coisas viram ainda, Japa. Feliz dia dos namorados. Obrigada. Que você fique, seja feliz do lado do João. Tenho muitos filhos. Vai, Confuso, bate palma aí, ó. Putz. Confuso tá bravo. Por que você tá bravo? Ele é namorado dela. Então é isso aí. Esse foi o batizado do João, namorado da Japa. Seja bem-vindo e daqui pra frente a tendência é só piorar. Parabéns pra vocês. Obrigado. Desculpa estragar o jantar de vocês. Estragou nada, que é isso. Bobagem. Tem um quartinho aí pra ficar, qualquer coisa?